Sejam todos bem-vindos em nosso canal Quanto Ganham os YouTubers. A pedido de inscritos, eu quero apresentar o canal Letícia Veloso. Ela tem 19.111 inscritos. Vou me inscrever e ativar o sininho. Vamos ver um pouquinho acerca do canal da Letícia? Ela aderiu dia 18/7/2017 e tem mais de 1 milhão em visualizações. Na descrição, o que é que ela deixa aqui para nós? Oi, gente! Criei esse canal com o intuito de compartilhar com vocês minha rotina de dona de casa, receita, dicas e muito mais que envolve esse meio. Espero que gostem do conteúdo. Sejam bem-vindos ou bem-vinda, Letícia Soares. Vamos passar para os vídeos e começar a classificar pelos mais antigos. Vai deixando seu joinha para contribuir com o nosso canal. Arrumando a casa na segunda-feira, 2.000 visualizações. Tour pela minha cozinha, 9.800 visualizações. Faxina no banheiro, dica para limpar o box, 930 visualizações. Faxina na cozinha, 1.600 visualizações. Vlog rotina de dona de casa, lavando panos de prato, trocando cortina, 1.000 visualizações. Agora vamos passar para os vídeos mais populares. Não se esqueça do joinha, que é muito importante para os nossos vídeos subir e ser sugerido em outros canais. Tour pela minha casa, Letícia Veloso, 212.000 visualizações. Organização da casa, produtos que eu uso, 39.000 visualizações. Comprei minha geladeira nova, 38.000 visualizações. Um dia comigo, lavei banheiro, tapa na casa, 38.000 visualizações. Agora vamos ver quanto é que a Letícia Veloso fatura aqui na plataforma YouTube. Bora lá? Letícia Veloso, ela tem 117 uploads que subiu na plataforma, tem 19.046 inscritos e tem mais de 1 milhão de visualizações, país Brasil. Tipo de canal ela não classificou, ela criou o canal 18 de junho de 2017. A classificação da Letícia, do canal da Letícia, é B-, ela tá crescendo aqui na plataforma e muito bem, parabéns, Letícia. Ela teve um crescimento nos últimos 30 dias de 567.690 visualizações e também cresceu nos últimos 30 dias em relação a inscritos, 9.622 inscritos. Os ganhos da Letícia Veloso aqui na plataforma YouTube é de 142 dólares a 2.300 dólares mensais. Os ganhos anuais estimados é de 1.700 dólares a 27.200 dólares. Porém, vamos fazer nossos cálculos com essa base mínima, porque é o valor que ela recebe aqui na plataforma YouTube. Um dólar está a custar R$ 4 no câmbio de hoje e R$ 4,05. Os ganhos estimados da Letícia Veloso é de 142 dólares em reais. Ai, perdão. Em reais dá R$ 575,03. É esse o valor que Letícia Veloso fatura aqui na plataforma YouTube. Se você gostou, deixe seu joinha, inscreva-se no nosso canal e ative o sininho para você não perder as próximas notificações. Fica aqui meu muito obrigado a todos os inscritos e sejam bem-vindos todos aqueles que estão chegando agora no canal. Muito obrigado. Beijinhos.